Ih, maluco, sai desse jogo. Passava o dia inteiro jogando, não parava nem pra comer. Não para com isso, minha mãe que não queria não. Ficava falando pra eu parar de jogar até que peguei o primeiro salário. Aí ela já começou a botar mais fé, porque eu falava que eu ia ganhar alguma coisa. Ela não vai não, isso aí não vai dar dinheiro não. Aí eu peguei meu primeiro salário, ela já botou mais fé no mim e começou a apoiar mais. Eu nasci pra isso, pra jogar. Muito bom jogar. Over and out again. My future needed clarity, so I could see how you react, how you react to me. So much different I am to take. Every time that I look back, I see my fortune. But you react to me, we are reacting. Passando aqui no final do vídeo para mostrar como baixar o efeito sonoro, beleza? Primeiramente você vai precisar desse aplicativo aqui, ó, que o nome dele é o Alistair Music Player. É grátis, tá na Play Store. Eu já tenho ele aqui, mano. Então o que eu vou fazer para baixar o efeito sonoro? Primeiramente eu vou clicar tipo aqui no vídeo que eu quero. Eu pesquisei que só isso aqui, ó, família. Pack de efeito sonoro, tá ligado? Aí apareceu esse vídeo aqui onde eu achei esse efeito sonoro, tá ligado? Que é esse aqui. E o que eu vou fazer para baixar, família? Eu vou clicar lá no, né? Vou lá no aplicativo. É porque eu já tinha pesquisado antes, mas eu vou fazer pra vocês, ó. Aí tipo, eu vou pesquisar aqui, ó, pack de efeitos sonoros. Mano, é o melhor aplicativo pra você baixar música ou qualquer outra coisa. Efeitos sonoros. Aqui. Aí tipo, vai estar a imagem que eu fui lá no YouTube, tá aqui, ó, pack de efeitos sonoros, que é esse aqui. Aí tipo, pra me baixar, mano, é muito simples. Como eu já tenho esse aqui baixado, eu vou fazer aqui pra vocês verem como é que baixa, ó. Tipo, vou clicar nesse aqui. Cliquei nesse aqui, família. Pra se baixar, só clicar nesse coraçãozinho que eu vou botar botando a setinha e já era. Vai estar na tua playlist. Tamo junto, é nóis.